ability to act rashly is the chance to fail. No secret is safe from me. Thanks. I'll be taking that now.
Boom. Nossa.
é tomar o menor dano possível. Então bloqueia 5-5. Não se confundir com a mão. Pra ficar vivo. Ok. Faz o teu jogo agora. Três, dois, três. Ok. É sobre isso. Zerava a mesa, ficava dando dano no, na batalha. A batalha se transformava em encantamento, criatura, e ele não voltava mais pro jogo. Acho que nem mesmo um adeus ia salvar ele. Então sim, talvez não seja o mais poderoso de todas, mas é um deck realmente overpower. Ele é bem acima da média. Entenda que ser acima da média não é ser invencível, né? Eu acho que Floyd Mayweather e Khabib são caras invencíveis, né? Porque eles realmente não perderam. Eu acho que não são invencíveis. Eu acho que a palavra mais correta e precisa é invictos. Eles terminaram a carreira invictos, mas não são invencíveis. Nenhum ser humano é invencível. Só Jesus, né? Jesus foi invencível. Embora, se você tiver essa mentalidade que você tem agora... Se você não... Você, tendo essa mentalidade que eu tenho agora... ou eu ganho ou eu aprendo. Então, sim. Olhando por essa perspectiva filosófica, eu sou invencível. São 11h10, a gente está perto da deadline, mas ainda não deu a deadline. Ele vai ter um evento, mas o evento você pode gravar e deixar para depois. Faça a maratona. Ok, eu peguei essa mão. For some mind games. I know something you don't know. There's no secret I can't uncover. Thank you.
Thanks. I'll be taking that now. Utilizando o máximo. Entende? Isso é muito, muito foda. Ele sabe que eu ia varrer o field e ele não ia ter nenhuma chance. O portal para Phyrexia ia ficar trazendo a galera de graça o tempo inteiro. E é isso. Engraçado, a gente venceu a primeira e a terceira e perdemos a segunda, assim. O cara roubou a vacina, assim. Não tenho o que fazer ali. Acho que a assertividade, dentre muitas outras, a atenção traz muita assertividade, muito foco. Vamos para a quarta e penúltima partida da minha vida de Magic Arena. Não caia em canto de sereia. As coisas são como são. E para o meu futuro, é isso que tem que ser feito. Just give your best. Beautiful. So beautiful. But the mais more beautiful. Think about it, baby.
Just think about. You know you have some problem, no? You don't? I love this battlefield. I'm sore. Oops. Where? Okay. If the powerful won't help, I'll do it myself. I know something you don't know. Counterintelligence. I come bearing the wisdom of the ancients. Return to the essence. Position is noted. My flames burn beyond. Hmm.
Não, cara. Não faz isso. Nunca mais. É, caçou aí do seu adversário. Nem por um segundo, nem por um momento. Faça a melhor jogada que você puder. I will destroy if I must. Extrai o maço, isso. Quebra o espírito dele, quebra ele todo. Mas não caçou ele. Jamais. Faça jogadas mais inteligentes. Mostre toda a sua força, isso. Pressão total. Ok, tudo bem. Essa foi a quarta partida, né? E outra coisa, tudo que você falar tem início, meio e fim. Acabe com as coisas. Tem a acabativa. Termine logo e vá para outra. Essa é a última partida. Sem drama. E sem água também.
Caramba, coincidentemente, o Gin Atrax se titando a indústria é tudo que eu quero jogar, né? É o perfeito até demais. Ah, destrua o encantamento. Eu acho que é o que eu tenho que fazer. Eu ainda tenho... É, chance a gente sempre tem, né? Titã mostrando, até na última partida, o quão forte ele é, entendeu? E o quão babaca eu fui em ser preconceituoso e tá ouvindo o canto de sereia, entendeu? E não ser objetivo. Ele tá trazendo o resultado que eu quero que ele traga. Você acha que vai ser a melhor escolha? Oh, não, não, não. Não foi a melhor escolha. All you have to do is attack. Eu também tenho punch pra matar ele numa pancada só, né? Let's see what will happen here. Tem 4 cartas para acabar com esse jogo.
Ok. Eu tenho que bater 14. Yes! Comemore as pequenas vitórias. Elas geralmente são as mais importantes. Elas geralmente são importantes. São a ponte que conduz a vitórias maiores. Disse que mais uma para sair do ouro nível 1, né? Ok. Aqui eu poderia trazer quem eu quisesse, são 38 cartas. Realmente não foi fácil de vencer. Ele poderia ter vencido. Eu só tenho mais uma carta e passar a vez. Então eu poderia trazer com emergência quem eu quisesse. Ia detonar isso aqui. Ia bater 14... 14 mais 4, 18. Ponto final. Ou o próprio Gin dá um mais aqui dele. De qualquer forma, também tinha atropelar, enfim, tinha várias formas. Eu vou fazer mais esse jogo bônus, porque eu acho que você sempre tem que transcender a caixinha. Todo o respeito que eu tenho a Magic por tudo que ele me ensinou, e o ser humano que eu posso ser com esse multiverso muito legal, mas que financeiramente não foi... bom comigo. É isso. Eu vou fazer um jogo extra só pra realmente sair um pouco da... A decisão do Mulligan foi acertada. Não, esse realmente. Se eu perder ou ganhar, essa realmente é a última. Porque até nos vídeos você sempre... Eu sempre vou dizer assim, ó, pra você que ficou até aqui, uma dica bônus, entendeu? Algo a mais. Esse é o ponto. Acho que fiz uma péssima escolha. Eu não olhei. Isso pode custar o jogo. Ok. Fiz uma péssima escolha. Ok. Escolhas ruins acontecem. Just play what you have in your hands. Just keep playing. Just keep moving. If you lose, no problem. Oh, no chance. Man, come on. Man, just keep moving. Just keep moving. You have the chance.
Ooh, let's go, baby. Let's go, baby. Top of Phyrexia, Chris and Bront. Invasão de Tolvada e Emergência. MBU, why not? Come on. Essa é a minha final, entende? Acho que você tem esse turno pra tentar alguma coisa, cara. Ok. Você pode trazer o Gin e dar o menos 6. Tá tudo certo. Cinco mais um, 6. So fucking powerful. Hope you're ready for some mind games. Ooh. I know something you don't know. Let's go. Oh, so weak. Yeah. There's no secret I can't uncover. Yeah, mostramos que montamos um deck criativo, mas que com muito estudo e dedicação chegou ao power level de platina nível 4 que você já não desce mais. Claro, tem que ver o campo de batalha, né? Todas as cartas principais, e chegou um momento em que eu disse, cara, não tem como não ter essa carta. Eu acho que isso é que é o mais importante. Assim como eu tentei fazer isso com a Mainá, entendeu? Eu queria que ela dissesse isso. Cara, não tem como não ter esse cara. E eu confesso que faltou mais coragem da minha parte. Apesar de ter jogado um jogo absurdo, em alguns momentos cruciais, eu não fiz o que deveria ser feito. E, enfim, houve Canto de Sereia, houve Red Flags... Mas isso é o que fica. O mono-red de dragões. E foi o que eu disse. Tipo assim, as pessoas vão jogar de várias formas. Mas eu tava preparado, enfrentando despreparado, entende? É assim, Popó e Bambam, a grosso modo. E não fale mais a grosso modo, porque você sabe quem fala isso. Você não precisa falar como ele. E é justamente os três, cara. Porque o Kaito, que jogou muito. O Gin, insubstituível. Eu acho que essa é a palavra. Seja insubstituível. É aquele cara... que é tão bom, e caso ele saia, não tem outro melhor pra colocar. Talvez eu tenha colocado isso no coração dela, talvez não. Vai saber, né? Jamais saberemos. Mas em algum momento poderia ter vindo a Avacyn, poderia ter vindo o Portal pra Phyrexia, poderia ter vindo o Titã da Indústria, e aí a gente termina com duas emergências na mão, com 8, podendo trazer só não o Portal pra Phyrexia, ou Invasão de Tolvada trazia, né? E aí acabaria com o Field.
Mas foram 4 cartas de uma única vez. Eu acho que ele pode ter. Eu acho que para um mono red demorou um pouco. Eu achei pesado. Se fosse aquele outro mono red, talvez nossa vida teria sido muito complicada. O Christian Balt, ele termina com a carta física que eu tive mais forte. E ele termina ali, entendeu? Na mão, à minha disposição. Mas não sendo jogado, entendeu? Que é muito a cara desse deck, assim. E a Vacin também aqui como primeira, né? Eu não consigo ver bem assim o Titã da Indústria. Com toda a sua garra e personalidade também. E mostra o quão a gente pode ser babaca em alguns momentos por ser preconceituoso com carta. E essa carta é ridiculamente forte. Uma coisa assim, absurda, entendeu? Não tem por que diabos eu querer colocar, por exemplo, o Nicol Bolas, sendo que ele não é ninguém na fila do pão, entendeu? Então isso são coisas que da mente. E como um mestre da mente, isso não vai mais acontecer por N fatores, entendeu? Mas o principal é justamente isso. Não ouvir mais o canto das sereias e pegar as cartas por mérito. Cada carta dessa aqui, o Portal para Phyrexia, Ava Sim, Anjo da Esperança, Fundação, cada terreno, o Titã, a Traquinas, o Kaito, o Ugin e a Atraxa, e o Crescenbrout, Emergência, Invasão, a Cabana, entendeu? O Portal Tran, todas essas cartas, elas pagaram um preço para estar aqui, entendeu? Elas não foram colocadas de graça. Não é o gosto, entende? Não faça as coisas só por gosto. Se você puder fazer o gosto, faça. Mas você tem que fazer as coisas porque você tem que fazer o que é melhor para você. E não necessariamente isso vai ter um bom gosto. Às vezes vai ter um gosto bem amargo. Tanto com pessoas, com relacionamentos, principalmente você tem que filtrar quem está na sua vida ou não. E traga o seu melhor amanhã. Faça toda a barba, entendeu? Se tiver que ajeitar o cabelo, ajeita. Faça o seu melhor, tanto na sua aparência quanto na sua postura. Be your best all fucking day. E é aqui que eu me despeço. Fui.